Fala aí, pessoal, aqui é o Faldo, estamos aqui com mais um vídeo. Hoje estamos aí novamente com o Tetris Effect, tá? Eu já tinha feito um outro vídeo, né, anteriormente, fazendo uma maratona aí. E hoje nós vamos fazer outra maratona, porém a gente vai em outro estilo aí, em outro modo, beleza? Então vamos lá, The Deep. Pessoal, uma coisa que eu não falei no primeiro vídeo, tá? É que esse jogo inicialmente foi feito pra VR, né? Na verdade ele é feito pra VR, porém a gente pode ter a opção de jogar sem ser VR, né? E no caso do VR a gente olha pros lados e vê todos aqueles efeitos incríveis, é bem legal, tá? Então vamos iniciar aqui. Eu vou tentar ser um pouco mais rápido, tá? Mas eu não prometo, porque, cara, eu sou bem casual. E eu gosto muito de Tetris, pessoal. Vocês não têm noção o quanto que eu gosto dessa franquia, tá? É, eu me lasquei um pouco aqui. Um pouquinho, vai. Vamos lá. Acho que deu bom. Nossa, mas essa peça tá me atrapalhando, viu? Não vou mentir. Ai, eu me lasquei aqui. Vamos lá, já estamos na velocidade 3 aí. Ah, mas sei lá. Concentrado aqui, pessoal, então por isso que eu fico calado às vezes, tá? Mas estamos ali no level 4 de velocidade, daqui a pouco vai ficar mais frenético aí. Level 5 agora. Tá, calma, vai dar certo. Merda! Começando a ficar rápido. E agora eu não posso vacilar não, hein?
Nossa, já fiz. Nossa, velho, não é possível. Tô muito afobado, peraí. Level 7. Peixe me atrapalhando. Sai, peixe. Sério que esses peixes vão ficar ali, velho? Nossa, velho, esses peixes me atrapalhando ali não vai dar, não. Thank you.
mano, esses peixes estão me atrapalhando, sério. Faltam 7 linhas, mano. Não é possível. Tô quase. Não! Ai, droga. Mano, não é possível que eu vou perder agora, mano. Falta uma linha. Isso. Caraca. Eu fiz em menos tempo que a última partida. A última partida acho que foi 11 minutos, né? O último vídeo que eu fiz. Agora eu fiz em 10:58, né? Depois eu trago outros modos aí, pessoal. Espero que tenham curtido aí. Cara, esse jogo é incrível. A música também, né? Não tenho o que dizer. Eu gosto muito, né? De música que tem temas musicais. Né, jogos que tem temas, né, musicais bonitos igual esse jogo. E é isso, pessoal. Um grande abraço e fui!